Como é que é? Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do nosso e vosso podcast Pro Desporto. Daqui quem vos fala é o e estou aqui acompanhado do João. Bom, uh, como é que é João? Tudo fixe? Tudo tranquilo. Estamos aqui mais um dia para mais um convidado especial. Hoje vão gostar. Boa, boa, boa. <laughs> uh, antes de passarmos para o nosso convidado, deixa eu agradecer ao pessoal da Academia Bay que tem nos apoiado desde o início uh, e também a Tocplay que é o nosso parceiro, TalkPlay, para quem não sabe é uma plataforma de streaming de música angolana, 100% angolana. Então, quem tiver aí um, Android ou iOS, é só procurar na Play Store ou na Apple Store pela, pela Talk Play. Baixem ou só depois <coughs> desculpa, depois digam se curtiram ou não. Mas vão curtir, tenho certeza. Ah. É, bom, passando para o que interessa, o nosso... O convidado de hoje é, é um piloto que recentemente foi campeão do mundo pela um, World Endurance Championship, é, categoria é, LMP2. É, Para quem não conhece, senhoras e senhores, Rui Andrade, como é que é, mano? Tudo fixe? Está tudo bem com vocês? Tudo bem? Também tudo calmo. Obrigado pelo convite. Antes de ah. mais nada. Uh, e sim, é mais ou menos isso. Boa, boa. Estamos aqui, vamos ter uma, uma, uma pequena conversa aqui à volta disso tudo, do, da tua carreira, da, do, do campeonato, do título e tal. Então, espero que sinta-se à vontade, como dizem, minha casa é a sua casa. <laughs> Eu já estou <tô> à vontade. <laughs> boa, boa, boa. <laughs> uh, aqui, por norma, em casa nós estamos, só não põe a perna na mesa. Mas, <risos> <risos> uh, mas antes de mais, parabéns né, pela, pela conquista. Uh, queria que, que nos falasse um bocadinho uh, como é que se sente ao, ao, ao alcançar tal feito bem uh, foi como eu me sinto bem é difícil dizer explicar porque para já a, sen a primeira sensação foi um alívio grande porque nós desde le mans que liderávamos o campeonato do mundo então temos sempre aquela pressãozinha até porque dentro da equipa havia dois carros muito fortes uh, Estávamos a competir com o Sean Galel, que fez Fórmula 2 durante muito tempo, o Fernand Habsburg e o Robin Freins, que já foram campeões do mundo em LMP2 e venceram a 24 horas de Le Mans. Por isso, aquela pressão de ser o carro líder da equipa e ter que uh, mais ou menos garantir garantir os resultados foi grande. E depois, entrar para a última prova, tínhamos uma vantagem de 33 pontos para o segundo lugar e só se podia pontuar 38. Então, a pressão estava do nosso lado, digamos assim. E depois, até porque o carro não estava muito forte em Bahrein, nós estávamos sempre muito longe o andamento, especialmente uh, dos United, que era outro carro muito forte, com o Filipe Albuquerque, que é um português também muito rápido. Uh, mas depois em, em prova, não sei como, a equipa parece que encontrou alguma coisa de sábado para domingo, ou de sexta para sábado nesse caso, e correu bem, vencemos a prova e foi um alívio grande, e depois obviamente o orgulho que é né, uh, representar a Angola uh, e levar sempre comigo a bandeira. E ser o primeiro a, ser, a vencer um campeonato desta dimensão foi, foi incrível, mesmo. Nice. Muito bom. Não, o Rui te esteve a falar da, da última corrida, especificamente, mas um, eu acredito que muitas pessoas estão curiosas para saber como foi a, a temporada toda, quais foram os desafios que encontrando durante a temporada e quais foram os momentos mais marcantes nessa temporada, tirando a última que já, já vi que foi, foi especial. Ui, uh, os desafios foram muitos. Para começar em Seabring, que foi a primeira prova do ano, uh, nos Estados Unidos, na Flórida. Foi... o ano passado tínhamos um carro forte, mas... Uh, e ficamos em segundo e terceiro como equipa. E este ano chegamos e mudaram o regulamento de pressões de pneus. Uh, então houve ali um buraco, digamos assim, a preencher em termos de experiência da equipa. Uh, e também tiraram os aquecedores dos pneus. Então a forma como entramos para os tintes e preparámos os carros e tudo mudou por, por completo e devido à limitação de, de testes na pré-época uh, tínhamos muito que aprender muito, num, num prazo muito curto. E a pista de Sibrin, uh, para quem não sabe, é uma pista muito difícil de testar. porque é nos Estados Unidos e a maioria das equipas estão constantemente na Europa. Então a United, que é uma equipa americana, uh, que o dono da United é o Zac Brown, para quem sabe é o... Um, é Neste momento a pessoa que está por, por trás da McLaren na Fórmula 1, background. Então tem uma base de teste em Sibrim, então quando nós chegámos eles já estavam no limite, <laughs> estavam a voar e nós ali muito perdidos. E depois quando não está a correr bem é sempre muito difícil tentar, no, no, no pouco tempo que temos treinos livres é difícil encontrar o caminho certo. E passamos um fim de semana muito difícil. Depois no fim conseguimos um, um quinto lugar em prova, mas um dos, um dos carros não estava a pontuar para o campeonato, então ficámos teoricamente em quarto mas foi daqueles fins de semana que a equipa deu conta que algo não estava certo e tínhamos que melhorar. E depois daí melhoramos muito e a equipa, digamos assim, um, perdeu aquele orgulho, porque a WRT nos anos anteriores, uh, o ano passado vencemos quatro das seis provas, e o ano passado uh, foram campeões do mundo, venceram, alemães, venceram o venceram europeu, então tínhamos que, mais ou menos como a equipa, perder esse orgulho, deixar por trás e esquecer quem, quem é que a equipa era e começar do zero, e foi o que fizemos e foi uma evolução muito grande durante o ano, fizemos seis pódios seguidos, três vitórias. Boa. E um segundo lugar em Le Mans. Mas para mim o um momento mais marcante, uh, há dois que vêm logo à cabeça, que o primeiro foi em Spa, que era eu a fazer o arranque, para quem sabe spa daquelas, daquelas pistas que é, é muito difícil ter uma previsão de tempo. Uhum. Porque hora chove, hora não chove e a pista por ser muito grande, são 7 km de pista. Às vezes há uma parte da pista que tem muita chuva e outra está seco. Uhum. E eu a responsabilidade de fazer o arranque e logo no arranque começou a chover muito. Nós estamos todos com pneus secos e, a, e chega uma altura, uma altura em que os carros têm que decidir qual é o pneu com que entram e mesmo que comece a chover logo antes do arranque não podem trocar. Okay. E nós estávamos com slicks como estava todo mundo, e também não podiam trocar <laughs> quem entra no carro, então tinha que ser o andar. E durante a volta de aquecimento estava o meu colega o Robert no rádio a dizer que ele tem muita experiência, Robert Kubica, que na Fórmula 1, estava no rádio a dizer: Olha, tem cuidado. São 6 horas de prova Estás a arrancar em segundo Só tens de fazer uma primeira curva limpa E depois, como estás à frente Tens a o azar né, de ser o primeiro a apanhar as condições O dos primeiros a apanhar as condições Mas também uh, Só tens de ir, Porque os outros também não vão cometer muitos erros Eu Fazemos o arranque, a primeira curva E tinha ao lado o Tom Blomqvist Também é piloto de fábrica da, da Acura Muito rápido Eu arranquei melhor que ele E disse, pronto Eu vou achar a primeira curva em primeiro <risos> Então <risos> Tentei travar um bocadinho tarde demais e eu só lembro de ver muito fumo assim disto nós da frente. Quando <laughs> lá consegui fugir da, da, da gravilha, mas quando voltei a entrar para a pista estava em último, atrás. Mas depois foi um daqueles dias em que estava, estava mesmo rápido e estava muito confiante com o carro e as condições de pista. E recuperei do último para o segundo, de novo. E depois vencemos a prova, que Um daqueles dias correu tudo bem. E o segundo foi em Le Mans, mais uma dessas situações, eh, em que a pista está meio molhada e a pessoa não sabe como é que vai estar, e eu entrei. E quando entrei, as primeiras três, quatro voltas estava chuviscar ligeiramente no terceiro setor, mas nada, nada de nada especial, mas uma pessoa já se começava a sentir a perda de aderência. E de repente começa a ver uns berros no rádio e era o meu, uh, o meu engenheiro de pista, a dizer: "Trava, trava, trava no terceiro setor, muito pânico, é pânico, todo mundo fora, eu não sei entender nada." É assim, pronto, está a exagerar. Eu estava naquele momento a lutar com outro carro. Estávamos uh, lado a lado, tentar discutir a posição. Uh, e chegamos ao terceiro setor. E eu vejo um Ferrari no lado direito. Virado no sentido errado. Eu disse, pronto, aqui é como já aconteceu. E tento travar e meto o pit limiter. Que para o carro a 60 km por hora. Então eu fui de 300 e tal para 60. E abrandei, todo mundo abrandou. Mas mesmo a 60, eu a fazer as curvas dos primeiros S de Le Mans, Fiz um 360. Bati na parede do lado esquerdo. Felizmente foi um toque leve, uh, saiu parte do, da, do splitter à frente, uhum. mas havia um safety car enorme e depois saí do carro e perguntaram o que ia acontecer. Isso, epá, não consegui corrigir, estava senta mesmo assim, estava completamente molhado, com slicks. Para quem entenda alguma coisa, quando o pneu é slick e tem muita água em pista, aquilo é gelo. No, exatamente, é impossível <laughs> controlar o carro. Porque nem tem uma risca para conseguir drenar a água. E eu fui à televisão ver o replay do que tinha acontecido. E eu entendi naquele momento que o meu engenheiro estava aos berros porque ele viu o carro errado na, na, nas imagens. Porque o meu colega da equipa que estava um pouco à frente Apanhou chuva antes e foi completamente frente destruir o carro todo. E eles pensaram que era, que era eu, porque temos uh, o mesmo livro. Então, e foi uma corrida mesmo daquela chovia, parava, chovia, parava, e estava sempre com slicks, muito difícil. Mas pronto, conseguimos o segundo lugar e liderança do campeonato foi mais importante. Agora, surgiram aqui duas, duas curiosidades. primeira é uh, como é que é uh, partilhar o piloto com o Robert Kubica, que foi um piloto, que é um piloto que já esteve na Fórmula 1, tipo, uh, aproveitar a experiência dele e tudo mais. E a segunda é como é que é conduzir em, em Le Mans, que é uma cena que nós só vimos, nem, é, nem vou dizer na televisão, mas é nos <laughs> filmes. <Yeah. risos> Bem, primeiro o Robert é A primeira vez que eu conheci o Robert Não era meu colega de equipa Era colega do Louis, dele atrás Que era o, o terceiro piloto do nosso carro Foi ano passado Que eu fiz o campeonato americano com o Louis E ele já era colega do, com o Robert no, no europeu Depois fez o mundial Então já se conheciam muito bem E como adversário O Robert é uma pessoa extremamente fria E daquele é tipo de pessoa que diz uh, Bom dia, boa tarde E dá pouca confiança E eu, claro, aquilo do Robert Kubica venceu da prova da Fórmula 1 quando uh, durante muitos anos à frente, nos baixos pilotos de todos os tempos. e Obviamente, eu acho chegar de fora e ver aquilo, é, para mim, é um ídolo. Mas, como colega de equipa, o Robert é completamente diferente. É super simpático, sempre disposto a ajudar. E, durante o ano, fomos criando uma amizade. E ele é daquele tipo de pessoa que é, é como se fosse um professor. Sempre que ele pode ajudar alguma coisa. Eu, ele vem ajudar e eu também aproveito disso. Eu, sempre que eu vi alguma coisa na da data ou nos vídeos de Robert, vem ajudar. Uhum. Ele vinha ficarmos horas juntos, que ele também gosta muito disso. Ele mesmo é mesmo daquele tipo de pessoa que ele tem um vício muito grande e gosta muito de ver vídeos. Fica a ver horas e horas sozinho. Leva o computador para casa para ver vídeos sozinho. Então nós ficávamos muito tempo juntos a tentar estudar onde é que eu podia melhorar, o que eu podia fazer diferente. E uma daquelas relações mesmo, uh, acho que a endurance é muito importante ter. Especialmente quando temos um piloto como eu, com menos experiência que eles e com o Robert e com o Louis mas eles fizeram sempre tinham sempre a certeza que eu fazia parte da equipa e estava sempre tinha sempre a minha opinião mesmo nos debriefs da de equipa uh, qual era a minha opinião sobre a direção que o carro devia ir em termos de afinação e o que é que acha que eu devia fazer então uh, acho que foi parte do motivo para o qual tivemos tanto sucesso este ano e Le Mans, Le Mans é aquele tipo de pista que uma pessoa vê um vídeo de Le Mans e aquilo parece fácil que é uma reta comprida um S curto, uma reta comprida, um cotovelo, outra reta comprida, outro cotovelo. Mas a primeira vez que eu andei, na, sábado, no, a semana antes da prova, tem o, o é o test day. Uh -huh. Então, quem nunca andou em alemã, obrigatoriamente tem que completar 10 voltas para ter a possibilidade de fazer a prova. Se não fizerem essas 10 voltas não podem fazer a corrida. Okay. Então eles mandam sempre os rookies fazer as primeiras voltas para caso aconteça alguma coisa, um acidente, isso tudo, tem tempo de consertar o carro voltar a entrar em pista e começar as 10 voltas. Uhum. E a primeira vez que eu entrei, aquilo, uh, digamos assim, 20% da pista é o autódromo de Le Mans. Depois o resto é a autoestrada da estrada nacional, que liga, eles ligam a estrada nacional à própria pista. Okay. Então, obviamente, durante o ano há muitos carros a andar, então há muito ódio que fica em pista dos caminhões, muita, muita poeira e, e parece que a sensação que dá as primeiras voltas quando está suja a pista, que estamos a andar num circuito molhado, porque é tanto pó no ar que não se vê nada. E depois a, a sensação de velocidade é enorme, porque de um lado é barreira, do outro lado é barreira, e estamos tipo, num, num túnel, um túnel. andar em direção a uma parede de, de pneus, que é, é a divisória entre os S. Mas é, é incrível, é uma pista muito muito rápida. Uh, especialmente para um carro como o LMP2, que tem uma carga dinâmica grande, então no, no, os S, de uma parte da pista quase tudo a fundo, e estamos assim das paredes. Então é uma das minhas pistas favoritas. Por isso nice. é mesmo uma honra correr lá. O LMP, não, não no caso, mas o, o Endura em assim, si são, pelo menos no, no LMP, são três pilotos que partilham o mesmo carro. Sim. Do que, do que conheço, por exemplo, da, da Fórmula 1 e de, outros, de outras categorias, é cada piloto tem o seu estilo de condução, cada piloto afina o carro da sua forma e ali os três pilotos conduzem o mesmo carro como é que vocês chegam a um consenso sobre a, a configuração que vão usar do carro porque o, o que pode ser benéfico para um não pode bem. não ser para o outro isso é, é uma excelente pergunta porque às vezes há mesmo essa fricção entre entre colegas de equipa uh, no meu caso este ano era sempre nós conseguíamos felizmente chegar sempre a um consenso sobre qual era a direção que o carro conseguia ir e geralmente a nossa opinião era o quão mais fácil o carro for de conduzir, melhor. Então, normalmente o carro, a afinação do carro pode ser dividida em duas partes, né? que é oversteer ou understeer. Oversteer é quando tem a traseira solta e tem a frente, digamos assim, é reativa e quando o carro entra, a traseira tem tendências a vir e a fugir. Understeer é o oposto, é quando a traseira está muito bem uh, presa ao chão e quando o peito curva, às vezes não tem a reação, quer e o carro forte de frente e vai em frente. Só so, so para traduzir, <laughs> oversteer é quando puxa atrás <risos> Exatamente <risos> Então, normalmente, por exemplo, no Fórmula ou num single-seater, né, os carros de mão lugares A tendência é ter um carro uh, com um pouco mais de oversteer, que a traseira fugir, que é o carro curva mais rápido, a pessoa consegue entrar mais rápido para a curva uh -huh. e controlar a traseira Quando o understeer é mais seguro, mas normalmente torna o carro um bocadinho mais lento Okay. E até com o Endurance nós fazemos, uh, muy, ficamos muito tempo em pista com os nossos pneus, uh, temos a tendência de querer também poupar um bocadinho mais os pneus. Então vamos sempre mais ou menos na direção do understeer Mas isso é no nosso carro, porque nós estávamos sempre mais preocupados em corrida. Quanto no outro carro da equipa era o oposto, que são, temos o Robin Friends, que é um piloto da Fórmula E, uh, já fez uma prova na Fórmula 1, foi piloto da Audi oficial uh, durante muito, muitos anos, agora vai entrar para a BMW para fazer o programa de hipercarros. E ele é o tipo de piloto que ele odeia o carro que fu fuja de frente. Ele só sente a vontade com o carro a fugir de trás, então... E também uma pessoa um pouco de... Quando ele quer uma, mete uma coisa na cabeça, tem que ir à direção dele. Então, por acaso, como conheço bem os outros dois pilotos, o Sean e o Furry, sei que houve momentos durante o campeonato em que eles não estavam muito confortáveis na direção que o carro ia, mas como o Robin era a pessoa dentro da equipa que tinha assim mais experiência, eram mais ou menos obrigados a aceitar o caminho. E ah, ah, eu vejo que isso acontece. Eu também já passei por isso, no meu primeiro ano de endurance, mas geralmente é difícil, porque obviamente é o que eu disse, eu, eu conduzo, consigo, consigo conduzir os carros de duas formas, eu também não gosto muito do carro que foge de frente. Torna-se mais difícil a condução. E até para extrair o tempo de volta é mais difícil, porque o carro tem que se travar mais e, e, ter, mais, e ter mais paciência. Mas... Acho que conosco este ano não tínhamos muito esse problema. Okay. Eu ia, ia só reforçar aqui a, a pergunta do Avelino. Trabalhar em equipe é sempre difícil. E nessas condições que eu acabaste de explicar, como é que é a vossa relação extra, né, extra corrida? Vocês um, convivem muito? Porque para construir uma relação de confiança até esse ponto, eu acredito que vocês têm algum método aí para melhorar sim. isso? Sim, sim. Não, não, eu este ano até foi um pouco diferente. O ano passado uh, éramos um grupo, era eu, Fernando Habsburg, agora piloto oficial da Alpine, e vai fazer o próximo ano nos hipercarros, e o Norman Nato, que está na Fórmula E agora na Andretti. Uh, e nós temos mais ou menos todos a mesma idade, 20 e muitos, 30 e poucos, pronto. E como são os. Eles, obviamente, eram mais velhos, mas não, são pessoas assim, com uma personalidade infantil, gostam muito de se divertir e, e explorar isso tudo, então. Estamos muito bem. Este ano, eu e o Louis temos mais ou menos a mesma uh, idade. idade e a forma de ser. Também o Robert já é mais velho, já tem 40 anos. E ele vem de outro, de outro tempo. Então, e também por tudo que ele passou na Fórmula 1, o Robert é aquele tipo de pessoa que é muito reservado. Não gosta muito de estar fora, porque ele, quando está na rua tem sempre aquela pessoa que vai, é Robert Kubitz, para uma fotografia, e ele não gosta muito disso. Então ele tenta sempre evitar estar muito tempo fora. Mas de vez em quando íamos jantar, quando íamos sempre íamos jantar fora. Era sempre o Robert a escolher. Porque gente escolhi sempre assim no restaurante no meio do nada, e não assim, mas Robert, onde é que isto é? Estamos a ver, não, ele confia, vamos, anda. E depois já ele fala italiano, fala melhor italiano do que polaco. E ah, confia, que ali é o sítio certo. Nós aparecemos em um grande restaurante, uma taberna assim escondida, e via. Ele podia, nem deixar ninguém, ninguém podia pedir comida. Ele pedia agora que entrava. E depois vinham só passando os pratos. E eu, nem isso... como, como vai estar. E era bem assim, mas ele é... Pronto, e fomos assim, pouco a pouco, cruzindo essa, essa amizade e agora... Uh, ainda hoje mandou uma uma mensagem ontem quando eu cheguei ao aeroporto eh, o Luí mandou lhe de vídeo estava a ver nas minhas redes sociais mandou uma, uma mensagem assim, super estrela queria estar aí <laughs> contigo então é, são amizades que também como trabalhamos muito tempo juntos obviamente vai sempre ah, aparecendo yeah. tu começaste nos nos cartes, passaste pelas fórmulas estás no endurance agora uh, qual é a quais, quais foram para ti uh, como é que posso dizer, as principais diferenças entre essas Categorias todas? Bem, karting, karting eu nunca fiz assim a um nível muito alto. Sim, alto que eu considero é, uh, por exemplo, o campeonato europeu e o mundial e isso tudo. Uh, eu nunca fiz. Uh, competi 4 uh, anos aqui em Angola e depois fiz uh, uma ou duas provas em Portugal e Espanha. E já no karting, quando eu saí de Angola para competir fora, eu senti uma diferença enorme. Uh, e a diferença de andamento era muito grande. Uh, eu sentia mesmo que... Tinha muito que evoluir. Então quando eu pulo de karting a nível nacional cá para fazer a Fórmula 4 espanhola foi um, um, um banho de gelo. Foi uma experiência muito difícil. As minhas cinco, seis corridas. E um tive que adaptar muito e fazer muitos treinos, muitos testes na pré-época. Depois que eu entrei, daí para o campeonato ainda por cima. Então havia miúdos que fizeram digamos assim uns seis, sete anos a karting em nível muito alto. Depois fizeram um ano só preparar para, para entrar para as fórmulas depois é que para as fórmulas eu saí de correr em Benguela de karting para uma forma em Valência de Fórmula 4 sem teste nenhum <laughs> sentei no carro corrida de fim de semana então foi, foi um choque muito grande se não tiveres preparado Mentalmente, mentalmente quebras não mas a, a, a sorte a sorte é que eu já tinha feito ficar em sabia pronto eu vou levar este fim de semana e foi o que aconteceu a grande porrada <laughs> e não só aquele fim de semana é o ano inteiro mas depois uh, consegui fazer uh, uma parábola forte com muitos dias de esta, teste e preparação e depois fui para o Dubai e no Dubai já com pra, é uma imagina durante a época na Europa o Dubai não há provas do Dubai então eles aproveitam aquele tempo de janeiro, fevereiro para fazer um campeonato do Dubai. Okay. Então, os miúdos que querem entrar para a Fórmula 4 durante o ano na Europa fazem aquele campeonato para uma preparação. Eu fiz essa prova e consegui seis pódios e fiz um segundo lugar. Uh, fui, fui, tive um primeiro lugar rookie. Então senti, de, de, senti um, um passo grande na minha evolução. Depois gente teve a Fórmula 3 e de novo a mesma coisa porque já eram pilotos com ainda mais experiência pilotos tinham feito dois três anos de Fórmula 4 uh, pilotos foram campeões da Europa de Karting campeões do mundo e mais uma vez aliás o prim meu primeiro ano de Fórmula 3 eu corri contra o Yuki Tsunoda que está agora na Fórmula 1 uhum. corri contra o Liam Lawson que teve este ano na Fórmula 1 e está correndo na Super Fórmula uh, corri contra o Yifei que foi o campeão ano a seguir da, Fórmula, da da Fórmula 3 e... Eram todos pilotos de Alpine Júnior, Red Bull Júnior, Ferrari Júnior, então o nível é muito alto e eu senti essa diferença. Mas quando entrei para. E, e aquele mundo de forma. A maior diferença de formas para a Endurance é de forma de estar sozinho. És tu contra todos. E até mesmo dentro da equipa estão todos um contra os outros e não há parceria nenhuma. Quando eu entrei para a já tu, tu já tens duas pessoas que apesar de serem pilotos. E a verdade é que nós queremos ser mais rápidos uns com os outros. Isso nunca muda. Eu quero ser mais rápido que o Lewis e que o Robert, porque eu quero ser o número um da equipa. Mas apesar de haver essa comissão interna, nós queremos cuidar um dos outros e melhorar. E a partir daí, quando tu tens pilotos com muita experiência, como eu disse, por exemplo, uh, o Robert e o Lewis que são pilotos que correram na Fórmula 2, na Fórmula 1, uh, já se fazem anos de endurance, tudo, a trabalhar contigo e dizer: Olha, isto é o que eu fiz, isto é o que tu fizeste, e tu aqui podes melhorar. Para mim foi a melhor coisa, porque eu em três anos de Endurance dei um passo muito grande e hoje sinto muito mais confortável em qualquer carro, qualquer categoria. Então a maior diferença é essa. É que nos Fórmulas um, é, é, é um desporto muito frio, muito, muito só. Sou eu, o meu engenheiro, os meus dois ou três mecânicos e talvez a minha equipa de management. E mesmo dentro da equipa, os pilotos muitas vezes não gostam um do outro, porque estão a competir <laughs> pelas mesmas posições. Enquanto na Endurance já tem uma equipa maior. Porque em vez de ser dois ou três mecânicos por carro, já são dez. Uh, em vez de ser um engenheiro, são quatro. Em vez de ser um piloto, são três. E estamos juntos, trabalhamos juntos, já jantamos juntos. Então uh, é, é uma. Uma família já. E, exatamente. É como se fosse uma família pequena. Uhum. Então, especialmente para eu noto isso, especialmente para mim, que, como eu disse, não fiz muito karting antes. Uh, acho que foi o passo certo na minha carreira para evoluir como estou a evoluir e também para ter sempre uma base de comparação muito boa. E conseguir sempre tentar entender. Uh, quando estou uh, mais lento ou quando estou aprendendo uma área, por que eu sou mais lento e tenho gente com mais experiência que consegue explicar diretamente, isso para mim foi a melhor coisa isso, isso também é um boca, acaba por ser um bocadinho uh, qual é o termo? certo tipo é, é, é meio estranho porque uh, imagina o, o Robert por exemplo, ele quer ser o mais rápido né, para continuar a ser uh, para ser o número uhum. um Uhum. Mas ao mesmo tempo eu quero que a equipa ganhe, então ele exato. vai te passar dicas para tu seres mais rápido ainda. Uhum. Exato, exato, Sem pensar necessariamente na possibilidade de que epa, esse gajo vai tornar mais rápido do que eu. Exato. Mas é, primeiro a equipa e depois, tipo, esse gajo é o. Depois é o Sim, mas é, Ligero, yeah. mas é ligeiro. Mas é lido muito correndo. bom, é muito bom porque imagina, eu posso crescer mais rápido que os outros dois, mas se eu estou a sentir que eu estou a fazer um bom trabalho e eles são ainda mais rápidos que eu, eu estou a olhar, não a, ver, eu já não, a forma de ver é diferente, porque eu já não estou eu. Eu a ver poças. Eles estão mais rápidos que eu. Estou a ver poças, eles estão mais rápidos que eu, estou a andar muito. Então eu sei que quando eles se no carro, o carro vai estar em boas mãos uhum. e vamos fazer bem. Então acho que é por causa disso que te, puxamos um pelo outro, porque há competição interior, nós temos sempre que ser um bocadinho mais rápido que o outro e às vezes ficamos a rir. Por exemplo, quando a maçã tem os livros e eu vou para o Lúdio, fui mais rápido que tu. E era assim, não contrata tá este ano com, com a, a cura de fábrica eu disse se fosse a cura rasgava o teu contrato se não vai comigo já. <laughs> e assim brincadeiras e depois ele vinha e era mais rápido que eu duas décimas e ele sabe ah, não rasgaram um o contrato Tens muito que aprender ainda e essas brincadeiras assim então mas nós sabemos que o se nós os três tivermos num bom lugar o carro está no melhor lugar ainda então acho é importante essa esse equilíbrio entre os dois Ok. Uh, no início falaste aqui dos desafios da, da temporada e sabemos que Endurance, como o próprio nome até já indica, é exigente. Podes dar aqui alguns detalhes da tua preparação física e mental né, para aguentar essa temporada desafiante Bem, a, a pior preparação física, eu acho que eu consigo dividir em dois, duas partes. A primeira é só treino mesmo, que é cardio, é, musculação e isso tudo. Não tanto a musculação, mas mais exercícios tipo HIT, que é muito é, cardio elevado, mas com, já com alguns pés e isso tudo. E, Bicicleta, esteira, corrida na, na rua, isso tudo. A segunda parte, que para mim é mais difícil, é a alimentação. Porque uh, em Le Mans, por exemplo, um quilo de diferença, as equipas têm as calculações elas e conseguem calcular até o pormenor quanto tempo de volta estamos a perder. 5 quilos em Le Mans são 3 décimas por volta. 3 décimas durante 24 horas e não sei quantas voltas, no fim da prova é muito tempo. Então. Nós tentamos ser o mais leve possível, porque em, em Endurance não há não existe a regra de peso mínimo de pilotos e de carro. O carro tem o peso e depois qualquer que seja o peso dos pilotos está é, dentro do carro. Então pode ser um piloto que pesa 60 kg e outro que pesa 80. Os dois têm a mesma qualidade, são um tão rápido como o outro. Mas o de 60 vai ser sempre mais rápido. Uhum. e Aliás, houve muita reclamação disso até por parte da Ferrari que já entrou para os hipercarros. E os pilotos de por são mais pesados, são pessoas altas, como o Giovinazzi, que é muito alto, e o Pierre Guidi, que é uma pessoa também alta, e isso, eles estão a reclamar que a diferença de peso é grande, eles notam isso. Então estão a tentar criar uma regra que imagine, é, imagina, adicionar o peso dos três, fica com o peso médio dos três, e o carro tem que ter aquele, o peso para preencher o peso X. Porque na LP2, por acaso, tem um rapaz que Charles Millesi e ele pesa 53 kg com tudo. <laughs> 50, <laughs> 53 quilos com lance um capacete tudo fato 53 quilos enquanto o Robert que é extremamente rápido pesa 72 e 73 são 20 quilos de diferença que é uma diferença muito grande um, então nessa parte de alimentação é pior porque quando chegamos a alemã durante por exemplo pistas como Portimão um, Portimão uh, Sibren que não tem retas muito grandes Dá para gerir. Mas depois uma pista como uma Monza Spa, o peso faz uma diferença bastante grande. E até houve alturas do ano em que o Robert podia estar mais rápido que o Louis, por exemplo, mas era o Lui a fazer a qualificação, porque naquele momento, aquela décima ou duas diferença o peso do Louis poderia ter feito a diferença, porque é 10 quilos mais leve. Então nós temos uma condição física grande, mas ao mesmo tempo podemos ir para o ginásio, mas não podemos exagerar na comida. Porque eu, eu o ginásio e treino muito, sinto que ganho 2, 3 quilos. Depois, quando eu vou para a balança, tem lá alguém assim, olhando para mim com cara demais, mal, diz: Olha, está a ver? Já já não comes esse fim de semana. É coisa assim, então é, é um meio termo difícil conseguir. Falámos há pouco tempo sobre uh, o, o partilhar o volante com, com mais uh, duas pessoas. Como é que é a, a vossa dinâmica uh, nas corridas? Como é que vocês. Uh, um, como é que eu posso dizer? Uh, se acertam, se assim posso dizer. Vamos supor uma corrida de 6 horas, por exemplo. Existe um, um tempo mínimo para cada piloto. Uh, como é que é a vossa estratégia? Bem, uh, o tempo mínimo para qualquer piloto depende da prova. Uh, nós, uh, em, no WEC, que é o World in Championship, tem três provas. Tem as de 6 horas, 8 horas e 24 horas de Lemar. Uh, às 6 horas a pontuação é de 0 a 25, né? como Fórmula 1, 8 uhum. horas é de 0 a 38, que eles fazem vezes, uh, vezes 0,5, assim, e depois para a Alemanha, são 50 pontos, é o dobro dos pontos. Uhum. Uh, então, e também dependendo do tempo de prova, é menos. Em, nas provas de 6 horas, o tempo mínimo é 1 hora, nas provas de 8 horas, o tempo mínimo é 1 hora e 40 e em Alemanha, o tempo mínimo são 4 horas. E depois, além disso, tem uma regra que é nenhum piloto pode estar mais do que 4 horas num período de 6 horas. Certo. Então eu consigo... Em, no espaço de 6 horas, o máximo que eu podia, poderia fazer são 4. Uh, mesmo para num, ninguém chegar ao ponto de exaustão dentro do carro e tem sempre um bocado disso. Uh, e normalmente a, a forma como nós fazemos a gestão é... tem a ver primeiro nós fazemos a estratégia de pneus. E quem é que vai ter quais pneus? Primeiro decidimos quem é o piloto mais rápido. Uh, e normalmente decide-se Baseado uh, no WEC Tem um sistema de grading Que é a avaliação, a avaliação dos pilotos Que tem a ver com a experiência Eu como, como tenho menos de 25 E tenho poucos anos de fórmulas Eu sou um Silver Depois o Robert e o Louis Como já são pilotos com muita experiência E são pilotos com contratos profissionais São os dois Platina Existe Platina e, e Gold Mas é, é a mesma coisa, são pilotos profissionais A única coisa que muda é um Gold pode ser um piloto profissional que corre por uma equipa privada E um platina, alguém tem já, já tem Ou já teve um contato de fábrica uhum. Mas é, é a mesma coisa No LMP2 é obrigatório ter um silver E ou dois platinas Dois golds, aí por esse meio Então normalmente um dos prós É que é obrigatório fazer a qualificação uh, A corrida Depois desses dois prós Normalmente escolhe o que tiver mais forte Nesse fim de semana para fazer o fim da prova E a partir do momento que tu sabes é Que é aquele a fazer o fim da prova tu tens que coordenar os outros dois para quem que vai andar eu como Silva, um é a pessoa que tinha, já, por, desde por algum motivo, desde que entrei para os carros era sempre eu fazer os arranques porque eu vinha dos Fórmulas e nos Fórmulas faz sempre os arranques de grelha e eles já são todos, estão muito tempo sem fazer arranques então era sempre eu okay. o responsável vais tu para o arranque, pronto uh, então eu fazia sempre o arranque fazia dois tintes, dois tintes é duas, duas pit stops, era mais ou menos 40 minutos cada um, uma hora e vinte depois nas provas de 6 horas, fazia 1 hora e 20, pois entrava, por exemplo, o Robert ou o Louis, fazia 1 e 20 depois entrava o outro, fazia uma hora e 20 e a pessoa que entrou por segundo no carro acaba a prova. 8 uhum. horas já é diferente. 8 horas começava eu, entrava o Robert, depois eu fazia mais 2, depois entrava o Louis, Robert e Luí acabava. Então fazíamos 2, 2, 2, 2. Uma coisa assim. Em uma vai mudando. Le Mãe não há... Depende das condições pisas, depende do... De quem está rápido quem não está, depende de estratégia, por exemplo tu já estás a ver que, por exemplo, eu fiz uh, essas horas não tido, nas últimas seis, estás a ver que está quase no limite e acho que eu vou a entrar, mas por causa de um safety car ou dois o, o, o tempo que tu pensaste que eu ia estar no carro aumentou, então já não consegues seguir o plano, então tens que mudar, então em vez de entrar eu entro outro, então o mãe é muito imprevisível, nunca, nunca, nunca fiz eu já fiz três demais. em nenhuma delas nós seguimos o plano de início ao fim, vai sempre mudando Eu ia sair um pouquinho do, da temporada Sim. internacional e olhar um pouquinho aqui para dentro, uma experiência que tens internacional agora. Uh, como é que vês o desenvolvimento do automobilismo aqui em Angola e vês alguma perspectiva né, de, de melhoria, né, caso tenhamos espaço para isso nos próximos tempos? Bem, eu estava a falar um bocado com o Helder. Tá Para quem não sabe, ela está ali fora da câmara. Foi denunciado. Foi bem denunciado. Ele não quer aparecer, não sei porquê. Mas, mas não é tal falar por que eu obviamente estou algum tempo fora e tudo o que eu vejo é nas redes sociais. e É, é difícil ter uma imagem completa do que está a acontecer. Mas eu tenho um amigo meu que é o Léo Serrão, que já corre há muito tempo cá e tem, anda, anda a fazer provas e ele Quando pode, confessamos, ele dá uma ideia. Mas eu sei que neste momento está muito difícil. Um, Desde o tempo que eu parei de correr até, até agora, quando eu fazia o o, aqui karting, nós ainda tínhamos um campeonato nacional estruturado em várias provas. Havia Luanda, Benguela, Namib, Lubango e eu, a altura que temos o Ambo. Uh -huh. E Helder, corrige me se eu estou errado, mas agora já temos. São duas, duas provas por ano, né Para nacional. Exatamente, duas provas. Yeah. E Sim, agora tem o campeonato norte e sul pronto, e há coisas diversas. Mas tem tudo a ver com, com o investimento que é necessário para o carro. O desporto não de tem em geral é caro. E obviamente com as condições agora é muito difícil tu cons ah, consegues convencer as pessoas a investir tanto uhum. quando também não é como Europa ou Estados Unidos em que tu tens cartódromos full-time. Nós aqui vamos investir muito dinheiro, que é muito dinheiro para correr, não é como futebol como passar uma bola e masteiras e vai jogar. Uhum. Uh, tem que se investir muito dinheiro para depois correr em pistas, francamente, que às vezes não tem condições sim, para sim. tal. Porque tu vais correr um cartódromo, tu sais de pista, tu bates num pneu, tu vais para a relva, sejas o kart o mecânico olha contigo, limpas, está novo. Uhum. E mesmo se acontecer alguma coisa em uma barra de direção, tiras o kart de pista, metes na, na box, andas 20 metros à loja, compras outra barra de direção e o carro está novo, pronto para andar. Uhum. Aqui. Tu vais primeiro vais andar em pistas, às vezes, circuito de cidade. Tu se tens um acidente, ou tens o azar, tens um despiste, não vais bater no pneu ou não vais bater, não vais para a relva, tu vais contra o lancil. Exatamente. Já houve acidentes bastante feios aqui uhum. em Angola. as para o Lancil, empenas o chassi. Quando empenas o chassi, para quem não sabe, não é só desempenar. O carro já não vai ser o que era antes. Uhum. Com a vibração e com o estudo, volta sempre, o, o ferro tem que a tendência, né, De voltar a comportar antes e já não tens a mesma performance do carro. Então se queres investir... Tens que comprar outro chassi que é caro. Tens que mandar vir. O desgaste das peças, motores, filtros, isso tudo aqui. As pistas têm muita poeira. Então o desgaste às vezes é maior do que, no, do que na Europa. Pneus também são muito caros. E no carro tens tá sempre a consumir pneus. E é difícil mandar isso tudo vir para cá. E neste momento estamos a passar por um mau bocado. Uh, é muito difícil trazer material, é muito difícil conseguir organizar uma prova e garantir que todo mundo tem o mesmo material, porque na, na, na verdade o karting é isso, é uma escola. Então para ser realmente uma escola, todos têm que ter o mesmo, ma, mesmo material e as mesmas hipóteses. E depois o que faz a diferença é quem está sentado no kart. E aqui nem sempre foi assim. Porque infelizmente há sempre alguém que tem, que tem a possibilidade de mandar vir dois carros em vez de um, dois motores em vez de um, e tem a possibilidade de treinar mais. Então é muito difícil conseguir... Uh, para já o orçamento para isso, para uma pessoa para conseguir competir e depois pessoal suficiente para que também motive as pessoas a correr. Uhum. porque pra, Imagina como, como é que eu vou, tens uma equipa de cartas vocês têm uma equipa de é né? vocês dois querem correr, têm dois cartos, mas tens que ir até o Namib, conduzir até o Namib para fazer uma corrida, chegas lá, são vocês dois mais dois. Uma corrida com quatro cartes isso yeah. acho que não motiva ninguém a é isso. Yeah. Yeah. Então, apesar de haver muita gente muito dedicada e yeah, a no caso do Elder tem a escolinha e acho que a melhor coisa que podemos investir são nas crianças e criar uma, uma base né, para as aprenderem e, e, e criarem o gosto e talvez eles quando, quando crescerem começarem a desenvolver mais o karting e voltar a trazer os números que, que havia. Uh, continua a ser difícil, uh, mas quem sabe no futuro, uh, se houver assim mesmo, se conseguisse que, que se organizasse melhor as pessoas. E dizer, olha, vamos fazer assim, mesmo que te temos de um passo para trás e talvez uh, no karting por exemplo existe várias categorias, podemos fazer uma categoria sénior e uma júnior, para as crianças e todos os séniores correm no mesmo kart por exemplo o max que é o kart hum, mais simples, tem os custos que é ligeiramente abaixo do DD2, que tem já mudanças, capaz é que tem caixa e isso tudo uh, imagina todos os séniores correm no max, porque na Europa há uma classe que chama -se X30 e na X30 existem miúdos dos 14, 13 anos a correr, 15, 16, mas também existe 22, 23, 24 anos a correr na mesma categoria. Então se pudesse fazer uma, uma só categoria para todo mundo que é na mesma carta, mas aí tens outro problema. Tem que mandar vir o material, tem que mandar vir orçamento, tem que mandar vir cartos novos. Uhum. Então é difícil, estamos a mim num, num espaço um pouco difícil, mas o bom é que aqui há muita gente muito motivada, que gosta, me gosta mesmo de uma paixão grande pelo desmotorizado e por isso que ainda não parou. E mesmo com as condições que temos agora, ainda há provas a acontecer, inclusive este fim de semana uma prova no autódromo um, de Luanda, com os, com os carros já 2 litros, 1600 e isso tudo. Por isso, não sei, é, é difícil. Queria aproveitar agora, já que estamos a falar de cartas e, e formação e tudo mais, uh, yeah, tu disseste há pouco tempo que não, uh, não competiste no kart ao mais alto nível. Mas o que, eu, o que eu queria saber era Tu conduziste no kart aqui E depois foste para as fórmulas Enduras e tudo mais E daquilo que tu Da tua experiência, daquilo que tu viveste um, Diz-se muito que O, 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 o karting é, é A base de tudo Do automobilismo Tu conseguiste sentir isso uh, uh, Na tua carreira Sentiste que realmente o karting fez toda a diferença ali Uh, vejo o mesmo para os outros pilotos por exemplo que estão lá um. a maior diferença é, é que eu acho maior, uma das maiores diferenças é imagina que tu quando corres no karting na Europa nos Estados Unidos na América do Sul e no Sul, tudo tu tens cartódromos full time tens que está lá agarras o teu cart vais para a pista e quando tu andas num cartódromo tu tens um tipo de asfalto diferente tens corretores tens isso tudo e aprendes muita coisa só a correr aí. E quando tu fazes a transição de um cartódromo para um autódromo, é, digamos assim, é uma uhum. troca direta. É como se fosse uma transição para uma coisa simplesmente maior, carros maiores, pista maior. Porque até o facto de nós corrermos em, em, em pistas que não são full-time, não são cartódromos, pistas cidade, às vezes em parques, parques fechados, uhum. até o estilo de condução é diferente. Então quando, tu dás, quando nós saímos aqui para lá, a forma conduzia é diferente e tanto que eu também acho se agarrássemos o mido do karting com um bom nível lá e trouxéssemos uma pista de cidade aqui também não ia ser essa transição assim tão fácil certo. porque o estilo de condução também é ligeiramente diferente com as condições de pista são diferentes e tudo mas e uma das maiores diferenças também é uma criança lá a partir dos 10, 12, 8, 7 anos está a andar tem outras pessoas à volta que já andaram muito tempo pessoas com muita experiência e, e o nível de profissionalismo também também aqui acho que a culpa não é necessariamente nossa nós não temos o, a experiência e os anos de que as pessoas lá fora têm uma criança de 10 anos está a olhar para a telemetria está uhum. a ver a telemetria do carro está a ver onde é que travou onde é que acelerou <laughs> e está a ver os, rabi os rabiscos aqui a primeira vez que eu vi disse o que é isso <laughs> eu não sabia o que é telemetria estava <laughs> tá uma criança de 10 anos a ver a telemetria a ver a perceber as linhas onde é que travou onde é que acelerou então e tu vais vendo isso quer tu queres quer não tu, durante, tu começas com 7 anos quando tens 17, tens 10 anos, 10 anos de experiência, de experiência. Uhum. tens 30 campeonatos talvez feitos, é, é, é muito na mente e não só, e tens treinos. Eu Agora uh, tenho um karting em, em Portugal e eu sempre posso andar o karting. karting é um bom, distante treino físico e também para... base. Exatamente. Sempre <laughs> posso e não sou eu, muitos pilotos da minha, da minha categoria fazem karting, sempre podem, e às vezes até juntamos para fazer. Mas tu vês que vais no fim de semana e está lá ao tu dizes, eu estava aqui ontem. Está aqui de novo hoje e vais de novo amanhã, ele está lá de novo. E está a gastar 5, 4 jogos por dia. Não todos, alguns. Mas aquele que tu vês há três dias por semana, que, que o vai anda de karting e às vezes vai à escola, mas o trabalho dele é mesmo andar de karting, <laughs> tu vais ao fim de semana cuidar de karting, tu vês aquele miúdo eu que conhece, ele está andando à frente. Mas tu sabes por que ele está andando à frente. Uhum. E também pelo número, imagina, tu vais uma prova de karting internacional, digamos uma prova assim com alto nível digamos uma WSK, uh, que é já o campeonato do mundo, em Itália e tudo. Tu vês, há uma categoria com 60, 40, 50 carros. São tantos carros que ele tem que fazer mangas de qualificação, separam os pilotos e depois os melhores que fazem a final. Então, nesse meio, é muito mais fácil encontrar dois, três, quatro, com um, alto, um, um nível muito alto. Também são, É um investimento grande. E acho também isso faz diferença. Que se, porque se nós tivéssemos um, um campeonato de karting mais sério, com 40, 50 cartos por categoria... Eu acho que o nível de competição ia ser muito maior, uhum. a diferença entre o ia ser maior e as ter mais lutas em pista, ser, as pessoas iam ter que trabalhar muito mais para chegar à frente e os passos que nós íamos dar iam ser maiores. Porque tu, a pessoa cresce para o um nível de competição que tem à volta. Uhum. Que eu acho que é isso que eu comecei a entender em, em, em pouco tempo. Tu cresces para o um nível de competição à tua volta. A pressão que te faz querer andar mais para chegar àquele nível. Se nós somos poucos, a competição não é assim muita. Mas quando tens 40, 50 carros e tu tens puxar limite porque a diferença ali é pouca e duas décimas significa ou estás na pole position vais arrancar décimo quinto, 15 16 aí é. a diferença começa a tornar então acho que é mais ou menos aí nesse nesse caminho que tem que tem que haver a solução eu, eu, às vezes uh, falaste há pouco tempo dos, do, do wsk e lembrei-me do Lourenço Campos, às vezes assistimos as corridas dele aqui e, e é, é mesmo isso tá a dizer, são é, grupos de 20, uhum. 20 carros e não sei quantos. Exato. Tipo, se for juntar são 60, 80 carros. Mas é, são separados em grupos tal, e depois Exato. Então vão afinal. Tudo... Mas e o Lourenço, eu acho que já, já deu um pulo enorme e vai continuar a crescer e vai ser um piloto daqui a, a alguns anos, vai ser... Ele já é muito forte e conforme continuar a correr da BSK com o, o nível de competição que ele está a correr, ele tem todas as chances de ser o primeiro angolano, digamos, um dia a chegar a Fórmula 1. Que está a correr desde a, desde a base num nível muito alto. Mas o que nós temos que corrigir é precisamente isso. É, se, para um miúdo cá ter o nível que tem, ter, ter um nível tão alto, chegamos ao ponto de ninguém tem que sair de cá. Vai demorar muito tempo. Mas no dia que isso acontecer, vai ser incrível. Mas, porque por exemplo, se então, nós países como Portugal, Espanha, Itália, os vidros começam a crescer, a, começam a andar em Portugal, tem uma, um cartódromo a 20, 30 minutos de casa, vai e o mido, todo dia vai treinar e anda e anda e, e tem, ali não há especial, vai, vai, vai brincar o cartódromo e vão criando essa adaptação enquanto aqui já é mais, é mais difícil e mas, no dia que nós tivermos assim um caminho mesmo forte de, de formação e que nós podemos andar e isso tudo, acho que vai ser mesmo é, é, para nós era, era o necessário para dar o próximo pulo. Certo. O, o Avelino citou o Lorenzo e gostaria de perceber: com as tuas conquistas internacionais, acreditas que isso vai influenciar outros jovens, outros miúdos a, a seguirem o a, a mesmo estilo, a mesma carreira, até quererem perseguir o mesmo que tu? E se sim, tens algum projeto para ajudar para impulsionar uh, a carreira desses jovens bem uh, o que eu digo é porque não né porque não seguir o mesmo trato que eu uh, é difícil não vou dizer que não, não é não é fácil mas o maior problema é sempre o mesmo que é investimento patrocínio é problema número um uhum. porque há muita gente tem vontade mas nem toda a gente tem a mesma hipótese e eu tenho muita sorte com o patrocínio que eu tenho da sonangol Consegui fazer o que eu faço uh, e felizmente consigo ter os resultados que eu, que eu tenho, para conseguir justificar o patrocínio. Uh, eu acho que neste momento, digamos, seguir exatamente o mesmo caminho que é o mundo Enduro, neste momento está tá espetacular. Nós temos grandes marcas como Ferrari, Lamborghini, Porsche, BMW, uh, Alpine, todo mundo entrar uh, nesta nova era de hipercarros de, de e isso tudo, então está mesmo um caminho muito interessante, muitos pilotos de altíssimo nível a sair, de outras categorias como DTM uh, e Fórmula E, e para vir para Endurance porque uh, neste momento é onde todo mundo quer estar porque estão as maiores fábricas e onde estão os melhores lugares porque todo mundo quer estar no, ou num carro de fábrica de, de GTs ou num carro de fábrica de, de protótipos então acho que é um caminho excelente e é um bom percurso a correr, porque como eu disse há muitos pilotos de fórmula 1 e tudo que estão em etapa WEC uh, por causa do nível e também de, de tudo o que está por trás para alguém seguir esse caminho, neste momento, como eu disse, é difícil, é preciso muito investimento, mas, mas eu acho que há muitas empresas também em Angola que, na minha opinião, tinham condições para proporcionar isso e tentar ajudar o máximo possível. É difícil, é um desporto difícil, porque para, para conseguir um patrocínio desses, primeiro tens de explicar o porquê. E para ficar porque porquê, tens de dar motivos mas sem a ajuda no início, no, no primeiro lugar não consegues ficar o porquê <laughs> então, é, é um ciclo assim meio complicado <laughs> uh, mas é por isso que eu, mas pronto mas agora acho que temos temos que acompanhar por exemplo Lourenço é o, para mim o melhor exemplo né, que dá da no nível mais alto como eu disse Cardinho é temos que ver daqui a 5, 6, 7 anos quando ele tiver na idade para dar o passo para as fórmulas, vamos ver se ele consegue realmente o apoio necessário e se consegue dar aquele passo em passo, que eu acho que ele, nesse momento, é um dos que tem tudo para, para seguir e dar esse passo e conseguir entrar para esse mundo de, de assim, um, autodesporto profissional. Entrar para, para as fórmulas e seguir o caminho que ele quiser. Mas era preciso mesmo mais, mais anos mais na formação, mais no karting, mas neste momento, para ver isso, eu tenho que ser a competir fora de Angola. Isso é, já é mais difícil. Falaste agora na questão do, do patrocínio. Uh, eu queria saber quais são os, os principais, na tua ótica, quais são os, os principais obstáculos para uh, um piloto que, que queira seguir o mesmo caminho, por exemplo, internacionalmente. Além do patrocínio que já falaste agora, existe mais alguma coisa que achas que uh, é um obstáculo? Bem. Digamos, que agarras um piloto aqui de, de, de karting e diz, olha, tens aqui um cheque em branco. Vai lá para fora correr. E ele pode fazer o que quiser. Pode fazer Fórmula 3, Fórmula 4, GTs, protótipos, o que quiser. Acho que a maior dificuldade aí, a partir dessa mente, é o, é o mental. Porque tal como eu disse, para alguém como eu, que sempre correu carro e vai lá para fora, a diferença de nível é muito, muito, muito grande. Para pôr em outros, outros aspectos, imagina, tiras um peso-pena, e mete a lutar contra um Mike Tyson no auge a diferença é mesmo muito grande e no início eu, passei, eu tive muitas dificuldades porque eu disse bom eu estou aqui estou a gastar dinheiro estou a perder tempo e venho para aqui estou a levar dois, três segundos por volta e é, é muito difícil mas se nós tentarmos entender o porquê e trabalhar e trabalhar com aquilo é disponibilizado para quem não tipo as pessoas que estão por fora vêm um carro andar em ciclo mas há muita coisa envolvida muita técnica porque tens que aprender a travar. Quando eu digo assim a alguém, como assim aprender a travar? Não, há técnica para travar bem, travar no sítio certo, técnica para soltar o travão e entrar para a curva, técnica como, como virar o volante, a técnica para isso, como virar uhum. o volante na altura certa, o ângulo do volante porque porquê e o esperar, e é, é muito difícil para uma pessoa uh, apanhar isso tudo. É como uma criança, você foi uma criança de uma escola, aprender uma segunda língua, as crianças apanham isso fácil. Uma pessoa, é um mês atrás não dizia nada, agora já está é. a falar com os amigos e aprendem rápido, porque sou uma criança, não entendo porquê, é instinto. Quanto uma pessoa mais, mais velha, já é mais difícil, tens uhum. que tentar e estudar e estudar, e isso foi o meu caso. Eu tive que estudar muito e aprender as coisas e... Mas se tu realmente estás dedicado e, e tentas aprender e tens de ser o mais humilde possível para entender que é melhor que eu, mas não é... ele é melhor que eu, que sabe mais que eu. Então tens que entender o que é que ele vai fazer aqui, é coisa e... Há sempre, aquele, há sempre um ou dois pilotos, são poucos, que tentam ajudar e dizem: Olha, acho que aqui pode fazer assim, assim, assim. Há poucos, porque os outros também querem saber, está uhum. Fica aí. Cada tá um com o é seu <risos> problema, <risos> tá, fica aí. Mas há sempre um ou outro tenta ajudar e isso é é só dedicação, é só tentar aprender e tentar estudar e ver o porquê. Porque depois uh, todos têm dois braços, todos têm duas pernas e estamos ali a competir em igualdade de circunstâncias. Normalmente os carros também são iguais. E o que faz a diferença é se ele mais rápido que tu, é para fazer uma coisa melhor que tu. Uhum. E é tentar entender o porquê e tentar crescer nessa direção. Nice. Ok. Uh, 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 mais cedo, estiveste a falar da, das escolas que podem ser um caminho para massificar o desporto motorizado em, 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 em Angola. Se agora dessem a chance, se carta branca <laughs> <laughs> define. Como é que nós podemos tornar o, o automobilismo popular em Angola né, e que consiga competir realmente com o resto da África e o resto do mundo? Isso é uma coisa que eu já pensei. Eu pensei algumas <laughs> vezes. Mas carta branca fizesse que eu podia fazer, aí já vou longe. Mas a primeira coisa que eu fazia é abrir três cartódromos. Um em cada abriu um em Luanda, um em Benguela e por motivos pessoais no namibe abria... a Willa ver... foi esquecida a <laughs> vida pode ser é perto é perto mas pronto um que tá não ok. você como há mais no, no, na willa vou pôr pronto um willa um benguela um luanda primeira coisa três cartódromos uh, mas a willa por acaso já tem um então é por isso que eu ia pôr no namibe mas como fazer a restauração daquele pronto uh, a primeira coisa porque se nós tivéssemos uma um sítio permanente em que as crianças, quando treinar à vontade, agarram o material, um para o cartódromo, já nos é dá um pulo bastante grande. E também é motivar as pessoas. Certo. Porque tu tens um cartódromo bom, bonito, que dá para usar, com curvas rápidas, lentas, com estações boas, bo boxes próprias, já dá outra motivação às pessoas para gastar o material e correr. Acho que isso também é motivar mais pessoas a voltar a competir. Porque tu dizes, vamos correr no Quilão no, de no 30 que é um parque fechado, uh, ou vamos correr ao cartódromo de Luanda já dá outra motivação, é o cartódromo, vamos correr, não sei o quê. a próxima coisa que eu, que, eu, que eu faria era tentar organizar todo mundo e por exemplo fazer um campeonato monomarca que é todo mundo do mesmo, do mesmo motores e logo a seguir abrir a -se SK uma loja com material para essa marca assim todo mundo tem, tem uh, se todo mundo tiver o mesmo material consegue-se vender o um material mais barato Todo mundo tem acesso ao mesmo material e é muito mais fácil. Tu queres ir treinar, gripas um motor, tens um motor, uma, um motor novo. Não sei o que, o carburador avaria, tens um carburador novo. E assim todo mundo consegue treinar, tem as peças cá. E no início terias que vender o um material mesmo a, a tentar fazer custo zero. Tentar só meter o material e as pessoas têm acesso e criar novo essa, essa emoção. Acho que a partir daí, se tu tivesse dois, três anos uh, e conseguiste levantar os números... Aí trabalhava-se, por exemplo, num um, só um autódromo a sério. Acho que era suficiente, por enquanto. O de Luanda usa-se de vez em quando, então podias pôr um... Aí podes pôr, sei lá, no Lubango, Benguela, um, um autódromo a sério. Então fazias alguma, alguns, alguns, alguns ciclos de cidade, porque continua a ser também, né? A nossa raiz envolve corridas corridas em os 200 km da Uila. Mas se tivéssemos um autódromo, o de Luanda já, já tem alguns anos e não tem as instalações, digamos assim, como devia ter para estar... No, no nível da FIA, se essa um autódromo a sério, com, com instalações a nível de ser uma pista de Fórmula 1, Fórmula E, o que fosse, e conseguisse trazer provas do exterior para cá, por exemplo, uma DTM, que é uma categoria muito forte, com GTTs pilotos incríveis, como René Rast, Robin Freund e tudo, ou uma Fórmula E, e conseguisse criar assim uh, e meter Angola no mapa, dizer, exemplo, tem a corrida, aquela corrida daquela categoria, vai Angola e, e, e criar e as pessoas também é podem ver uhum. aquilo é uma coisa séria vamos ver e ver daquele nível também acho que é muito acho ainda mais e mesmo interiormente podemos aquele que para fazer corridas e acho que isso tudo mas é como diz são investimentos grandes muito grandes abelino uhum. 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 antes de avançar eu queria só tirar uma dúvida que é aqui há um rumor de rivalidade entre os pilotos de Benguela e Willa isso, isso é verdade <laughs> Porque eu senti aqui, ele troco, um troco, <laughs> Parece que a verdade é do rumor. Eu já ouvi, eu já ouvi, eu já vi tudo. Quando eu entrei para o karting, nós éramos na Namib e havia uma rivalidade muito grande entre Luanda e o resto. Muito grande. Os pilotos de Luanda não queriam correr fora isso tudo, e tudo E quando nós íamos para Luanda era no WhatsApp, mensai, hey, vocês vão levar, vai para cá correr, depois eu, o elcio e o Léo, pancada todo mundo. Pois é, vamos é ponto, ok. Depois... Mudou um bocadinho a cena, depois era Bengala contra Luanda. Depois agora já não estou Eu do banco é sempre uma realidade grande. Né? As pessoas querem sempre de onde são. Mas que é engraçado, acho que motiva ainda mais as pessoas, é né? Saudável, Quando, né? Exato, yeah. tu estás em Luanda, vem alguém de fora a correr, tens de ganhar, estás a ter ali todos os dias, é normal, acho que faz parte. é Imagina, tu estás num Sporting, vai jogar a luz, fica mal o Sporting ganhar na luz, né? Tem que ganhar. Uma coisa. Um pouco diferente, mas mesmo rumo. Não, eu, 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 eu... Falaste da Fórmula E agora, eu lembrei-me que o ano passado... Foi o ano passado foi este ano? Acho que foi este ano. Houve uma corrida de Fórmula E em Cape Town E eu quis tanto ir assistir porque calhou na semana em que eu estava lá. Uhum. Só que por meu azar, eu saí de Cape Town na quarta-feira, a corrida seria no, no, no sábado. Sim. Então, tipo, yeah, falhei por pouco. Exato. <laughs> e Fórmula E, por exemplo, Fórmula e? e agora uma cabelo cresceu muito. E já imaginaste a ver família imagina na em Luanda na, na marginal que ele o circuito fechado na cidade era yeah. acho que só as pessoas verem e conseguir ver o que é que é automobilismo no nível a sério mais alto acho que era top yeah, porque isso isso acaba por motivar as pessoas às vezes tu podes não ter uh, interesse nenhum naquilo, mas só de ver acho, acho que o meu filho também exato quando os carros lá em casa <laughs> há, há muito de... há muito disso há muito isso exatamente há muita gente por exemplo e quando, quando se fazia karting Por exemplo, o Elder well, de Afstenbach Quando se fazia as corridas karting no Namíbia e, e as corridas no, na, na cidade, na Marginal Aquilo enchia, porque as pessoas tinham uma paixão tipo, Iam às varandas ver a corrida do karting Enchiam o morro do Namíbia Para ver ali embaixo, para ver a corrida Principalmente quando vinham o barulho das motas Aquilo enchia de uma forma Era, era louco, então as pessoas tinham uma paixão muito grande é. para aquilo uh, Então se houvesse uma corrida mesmo a séria, a séria, a séria, Por que é que tu vais com o teu filho vê a corrida? o ídolo vai ver aqui o pai quero correr o pai vê aqui olha ele gostou por que que não uhum. vamos chocar depois ali a partir daí já é mais fácil cria uma paixão cria uma conexão mas também as pessoas têm que ver têm que sentir têm que apreciar o que é que é uma corrida a sério uhum. e para isso há uma cena agora que passou me pela cabeça existe da mesma forma que uh, como é que eu posso dizer uh, na formação acho que isso é mais para os pais que Uh, tem que se gerir ali as expectativas. Da, da mesma forma que no futebol, por exemplo, todo pai pensa que o filho dele é o novo Cristiano Ronaldo, ou é. o novo Messi. No, no automobilismo também todo mundo pensa que o seu filho é o novo Lewis Hamilton. É. Então, há muito disso, sim, há muito. Há muito disso e eu vou te explicar, um dos motivos porque que é, como eu disse, o desporto de é caro. Então há muitas equipas que para garantir um piloto, às vezes sem que haver isso o teu filho é uma estrela. Com dois, três, quatro <laughs> treinos comigo. Vai ser uma, a próxima estrela E às vezes as pessoas têm que ser Mais honestas e dizer O teu filho neste momento está com aqui, aqui, aqui E não vai ser fácil Não vai ser barato Mas se ele seguir este caminho e fizer isto, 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 isto Talvez, que é um talvez muito é, Para todos é talvez Até um ídolo que neste momento está a ganhar mundiais e não sei o quê uh, Houve miúdos que recentemente Foram campeões do mundial de karting Durante dois, três anos consecutivos E nunca saíram do karting Porque não tinham um patrocínio para tal e são pessoas que correm na Europa, das são crianças. Um, então talvez com já esse pulo. Se tiveres o patrocínio, ou, ou talvez uh, pessoas que podem se ajudar com o orçamento. Uh, mas é, é como todo desporto. Sempre que alguém vê uma criança e quer motivar os pais a entrar e obviamente gastar ali um bocadinho de dinheiro, pronto, é o Luas Hamton, é o próximo. <laughs> Lembrei-me agora, uh, falaste dos, dos miúdos dos que foram campeões de karting, tá? do karting lembrei-me do se calhar o exemplo mais mediático seria o, o Nick DeVries que esteve agora na Fórmula 1 foi campeão por todas as categorias por, por onde ele passou mas só aos 27 ou 26 anos é que teve a primeira oportunidade na Fórmula Exato. 1 Exato, é, é, é muito difícil é muito competitivo, é. porque vocês veem agora a Fórmula 1 não é só neste momento a Fórmula 1 não é só digamos assim, qualidade porque se calhar há pilotos fora da Fórmula 1 que entrassem agora para um Alfa Romeo e andassem mais rápido que o Jago que está lá ou que entrassem para o Williams e andassem mais rápido que o Logan Sargent há, há muita política por trás mas são pessoas também com muito muito orçamento com muito investimento há rumores não sei se isso é verdade mas já vi rumores de dizer que o, o Jago está na Alfa Romeo todos os dias recebem um patrocínio de 40 milhões de dólares ou de euros da China isso é isso é muito dinheiro é um o piloto que eu quero ter sempre por perto exatamente <laughs> o, o Logan Sargent no outro, por outro lugar é um piloto que para entrar para a Fórmula 1 entrou numa fase que coincide exatamente por algum motivo com de repente haver três provas nos Estados Unidos oh. e haver o um Netflix por trás que vende muito nos Estados Unidos e de repente surge um piloto americano a correr na Fórmula 1 coincidentemente há muita muita política por trás disso tudo e o, o caso de Nick de Reason pelo excelente, pronto, acho que não teve muito sucesso na Fórmula 1, acho que também não teve tempo para tal. Para quem se lembra da prova que ele fez ano passado na Williams, sem, sem nada, sem teste nenhum, entrou e fez um, excelente, yeah. um excelente, uma excelente prova. Acho que não se encaixou ali muito bem na equipa. A, a, acontece, é um azar. Infelizmente, quando chega à Fórmula 1, devido ao dinheiro que está a investido, as pessoas têm que ser um pouco frias e se yeah. não estás a, a, a ter resultados uh, que a vai precise. Tens de sair. E é assim que funciona. De Exatamente, é assim que funciona. E na MotoGP temos esses casos. E, e tudo, todo sítio em que há investimento muito grande, é assim. No futebol também, jogas para um Real Madrid, um Arsenal, sei lá. Mesmo que tenhas jogado muito bem antes, não ter equipa qualquer. Se chegas ali e não jogas bem, és banco. Como o exemplo do Eden Hazard. Yeah. Uhum. Que foi uma estrela do Chelsea, escorreu o Real Madrid, não deu resultados, foi para o banco. Porque é muito dinheiro esse no seu sítio. Então, por vezes há disso, mas quanto mais digamos assim, cada vez mais uh, as pessoas uh, fica mais difícil entrar para a Fórmula 1, mas há certamente há outras portas a abrir neste momento, como a Fórmula E, DTM, uhum. uh, WEC, também então. uh, Quem não, não, não te conhece até agora, né, quando estiver assistindo aqui o podcast, certo que vai pesquisar, encontrar algumas fotos e ver as fotos com a bandeira, uhum. várias fotos com a bandeira, e nós sabemos que a nível internacional, a nossa bandeira no automobilismo não é famoso. Uh, pode partilhar connosco algumas experiências marcantes enquanto competias internacionalmente? Né? Vinha ali um piloto angolano, isso, qual era o teu sentimento a representar a nação nesses, nesses eventos, nesses, nessas competições? Bem, há duas coisas que aconteciam, aconteciam bastante no início. Uh, uma delas é receber sempre a mesma pergunta, onde é que é Angola? <laughs> o que é que é Angola? Angola é um país? Sim, sim, Angola é um país, está aqui é a bandeira, isso tudo. Inclusive uma vez quando eu estava correndo na Fórmula 4, uma das equipas por quem eu corri uh, mandaram imprimir os os que metem no cacifo com, com o nome do piloto e a bandeira para pôr, pôr o, o capacete, meter a bandeira errada. Uma bandeira que eu nunca vi na minha vida. Era uma, uma uh, bandeira branca com uma imagem preta no meio, assim, o oh, que é isso? É Angola? Assim, não, não é. <risos> <risos> não, não é. Então, uh, e... Agora as pessoas já vêm a reconhecer especialmente no paddock da UEC Que eu já faço Endurance há três anos então As equipas fazem, o europeu e a WEC E também os americanos São muitas equipas, muitos mesmos engenheiros Então as pessoas já começam a conhecer Mas também por acaso, o engraçado era Quando eu comecei, muita gente vinha até comigo e dizia Mas as poucas pessoas que conheciam Angola E umas três Angolas, só assim Ah, então tu deves conhecer aquele outro Como é que é o... Sassilva? Sim, Sassilva também é angolano Então as pessoas... Principalmente naquele mundo, as pessoas lembram-se da bandeira porque é uma bandeira que vem muito pouco. Então, por exemplo, no, carro, no caso de Sá Silva, ele fez muito também para a nossa bandeira, que ele corria e, e apresentava e tinha o capacete de bandeira angolana. Então, muita gente conhece a bandeira angolana por causa do Sá Silva. E espero que agora esteja a o mesmo. E Lemá, temos a bandeira angolana. E no desfile de Lemá, que, para quem não sabe, antes da cuida de Le Mans, tem sempre um desfile, que a cidade fica abarrotada com 150, 200 mil pessoas. E eu tenho um meu chapéu, que a frente de Sonangol, mas embaixo tem bandeira angolana, e eu vou até o chapéu e isso tudo. E, Há um, um senhor em particular que é, é fanático pela WEC Fanático. Ele vai a todas as corridas. Todas. E ele veio ter comigo este ano e ele tem um, um dossiê assim grande com fotografia dos pilotos dos carros e sempre todos os fins de semana ele pede o mesmo autógrafo. Todos os fins de semana. E nós mesmos já tem todos ah, é essa que é diferente, assim aqui. Pronto. <laughs> e ele veio ter comigo e diz, olha, sabes uma coisa? Eu vou a Angola este ano. De sério? Sim, vou, vou para Namíbia. Eu disse, assim, não, Namíbia. Ah, sim, Namíbia, Namíbia. <laughs> yeah, Namíbia vou para Namíbia. Eu, assim pô, muito bem, eu por acaso passei algum tempo na Namíbia. assim vou para Namíbia, depois vou ali fazer uma viagem de carros e isso tudo. E até uh, o Ifeye, que é agora é piloto da Porsche, o manager dele, na altura que eu corria na, na, no Fórmula 3 com ele, era uma colega da equipa, também veio dizer comigo, olha, Sabe, sabes, eu ia fazer uma viagem de carro, ia, ser, ia começar na África do Sul, ia passar para Namíbia, mas eu vou passar por Angola. Então ali gente que só por ver a bandeira uhum. ou talvez por ver a, uh, e conhecer e conhecer a história, para cá assim eu mas é um país que eu não conhecia e talvez pesquisam e veem alguma yeah. coisa e então mesmo que seja pouco, duvido que haver muita gente a vir para isso, mas mesmo que seja pouco as pessoas já conhecem começam a, a conhecer uhum. e, e, e exato uh, Bem é. fixe, isso. É bem. Uh, uma, uma questão, falaste, falámos do Lourenço há pouco tempo, falaste do Sassilva agora. Um abraço a silva já agora. Uh, uh, existe uh, alguma comunidade de pilotos uh, que corre internacionalmente? Ou uh, qual é a tua, a tua relação com os outros uh, pilotos? Os pilotos angolanos, no caso. Sim, os outros pilotos angolanos ah, que angolanos que correm, ah, okay. correm lá fora. Uh, não, não tenho... Não, eu, com o Lourenço, nós seguimos um outro nas redes sociais, então eu sempre sigo o que ele faz, eu mando sempre um abraço, uma mensagem, que ele, como eu disse, a fazer um excelente trabalho e ele também, vice-versa, quando eu faço uma coisa, manda uma mensagem de apoio. Uh, gostaria que ele, se ele tiver a ver isto, gostaria que ele alguma <laughs> vez fosse a Portugal, fazemos assim um treino de cartas junto um a Giro, também conversar um bocado. Uh, com os outros, no né? entanto, o Luís também, o Luís já, já mandou muitas mensagens de apoio que ele, claro, já passou por lá, sabe exatamente o que, o que eu estou a passar e tudo. Então, já, às vezes falamos e manda também mensagens de apoio. De resto, acho que não há, não há, não há assim tanto. Uh, mas pronto, também há, há poucos. E uma coisa, uma reclamação que eu tenho a fazer para acaso. sempre bem que estou em câmera fácil. Uma reclamação que eu tenho a fazer, eu acho que quando, quando nós vemos uh, outros pilotos de fora e quando vemos. Vou dar um exemplo assim estranho. Por exemplo, o Franco Colapinto, é um agora que está na mesma equipa de managers que eu, na Bullet, e ele é argentino. E nós vemos, há uma comunidade tão grande, tão mas enorme, de, de pessoas por trás dele, pessoas com quem ele já correu, e a apoiar e a, e a, e a, e a motivar e a tentar, de certa forma, aquele apoiar de toda forma que podem. E a falar bem deles, é aquele... Tu vais chegar lá e, estuda, e ele mostra mensagens. Eu acho que falta-nos um bocadinho disso. Em Angola. Não, não só para mim, mas em todo o caso, acho falta um bocadinho de, de um, como é que eu digo, Ami criar um, um sentido de amizade. Porque todos adoramos o desporto motorizado e acho que devíamos todos torcer mais um pelos outros e criar uma comunidade mais forte, porque só a trabalhar juntos é que vamos conseguir progredir. Por enquanto temos assim guerras pequenas um com os outros e tudo, e aqui eu faço assim, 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 acho que isso só vai dificultar a evolução do desporto em de Angola. complicado é, <laughs> é muito difícil complicado. é uma cena que infelizmente não acontece só no desporto motorizado mas yeah, seria nice porque assim às vezes nós temos pronto vou dizer se, se fosse piloto por exemplo claro que eu também gostaria de, de estar na, na tua posição por exemplo uhum. mas é pá não sou eu tem alguém que lá que lá está, Exato. então vamos todos empurrar Esse, o suporte. Sim, e, sim, sim. dar o suporte nesse e ver como é que as coisas correm Mas yeah, é eu, eu acho que faz parte como eu disse, eu disse a bocada ali no início do podcast, Segundo dia o Lourenço chegar chegar à Fórmula 1 para mim vai ser assim, um orgulho enorme, Tem lá alguém a representar o meu país uhum. com a nossa bandeira, está lá, e se vencer e fazer o que quiser, está lá, é, é angolano quem tiver a ver a Fórmula 1 é o último ano do mundo é, é, não sei não sei, Fórmula 1 e MotoGP, mas é capaz de ser a Fórmula 1 tem mais visualizações do mundo inteiro então, claro, se vier lá uma dos 20 que estão lá, se houver um com a bandeira angolana, todo mundo vai reconhecer aquela bandeira, vão ser, todo mundo vai saber que ele é angolano, que é, um, é de um país diferente, vai ver tá, há todo o um marketing por trás disso, e com certeza vai ajudar a Angola de certa forma. mesmo E acho que faz parte, por exemplo, o Brasil. Quem pensa Brasil, pensa em futebol. Quem pensa em... em basta alguém dizer, mora em Zona, mora em Portugal. Primeira coisa diz, ah, Cristiano Ronaldo. <laughs> Primeira coisa, instinto. Argentina, Messi. Então, me, havendo um atleta de alto nível como competir fora, que as suas possam conhecer, só faz bem ao país. Então acho que nós temos que torcer mais um pelos outros ajudar e haver uh, esse sentido de camaradismo não é? que sim existe lá. Yeah. Exato, ajudaram os outros e criar essa união e perceber que o bem de um é, é melhor para todos. Yeah. Em 2014, 2014 yeah, fomos assistir a... Uh Grande prêmio de Barcelona de Fórmula 1, uhum. estava eu, é, o Elder e mais uns amigos. E antes da corrida de Fórmula 1, tem, tem as outras fórmulas, né? Sim. E nós, uh, pronto, levámos a bandeira e tal, e tinha o, o Sa Silva ia correr lá. Uhum. E nós, uh, pronto, naquela de formarem os carros e tal, estava lá a equipa a, a dar os toques. E, Acho que era o pai dele, estava lá, viu a bandeira no, no, no stand. Sim. Tá nós estávamos lá tá, e tal. Não Motivação, tem como, aquela bandeira né? chama atenção. <laughs> né, ele lá de longe viu a bandeira e essa, a katana né? estava lá. <laughs> depois ele foi lá até connosco, conversamos, pôs-nos lá dentro ver as boxes e tá. tal. Por acaso foi uma cena muito fixe. Foi uhum. uma experiência muito, muito top. Mas é aquela cena tipo, pá... Não interessa quem é, é angolano, é para estamos aqui, andar o suporte. suporte e tal. Exato, exato. Para mim, eu, com o Luís, eu tenho uma história engraçada. A primeira vez que eu conheci o Luís Silva foi em, em Luanda, no de 30. Uhum. Ela apareceu, para uma demonstração. E em Angola, nós temos sempre... Há a, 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 uma entidade em Angola que eu não entendo, que é muito de... Ah, se fosse eu, fazia melhor. Isso, <laughs> se fosse eu, eu estava lá, devia ser aqui. Para mim, nunca foi assim. Eu vi o Luís Silva a primeira vez e disse, pô, esse é o Luís Silva eu corro lá fora, na GP2 e isso, tudo. Devo andar para caraças. E, e era aquilo, era para mim uma estrela. E assim, tipo, eu algum dia, quem me dera, correr onde ele correu e correr no, no sítio onde ele correu. E acho que eu sempre tive essa admiração e isso eu acho que às vezes faz, faz falta essa mentalidade cá. Faz falta isso. Conseguir. É bom ter ambição e é bom ter autoconfiança. E, tipo, eu acho que eu consigo fazer aquilo. Mas ao mesmo tempo, não quando já torna aquilo em... Mandar abaixo o trabalho dos outros acho que já é, é um pouco longe demais. E no teu caso, assim, não sei, eu não estou muito por dentro do, do mundo do desporto do motorizado aqui, mas conhecendo, conhecendo o angolano como conheço, <laughs> no teu caso até deve ser pior, é do tipo, tipo, tu corresta aqui e provavelmente há gajos que... Que te ganhavam aqui mas é pô, esse gajo ele dava uma porrada aqui quer dizer que se eu for lá também eu vou dizer já, já houve casos eu vou dizer eu já houve casos de pessoas que eu juro que nunca andaram à minha frente a dizer que não ganhavam eu, eu fiquei foi não pode eu tenho os times eu posso provar que isso é mentira mas é, acontece e depois também no meu caso já, já aconteceu muito e pronto eu aceito né faz parte por o meu pai ser quem é Houve muita gente que atirava a tirava cara que eu só estou onde estou por causa do meu pai. Parte disso é verdade, uhum. mas também é um pouco injusto uh, deitar e pôr de parte o trabalho que, está, que, que eu tenho feito para estar no nível onde eu estou. Porque a verdade é que se eu estivesse onde eu estou, apesar de, de meu pai ser quem é isso tudo e da ajuda que eu, que eu tenho, garantidamente tenho por causa disso, se eu estivesse andado em último, tivesse a bater todas as provas e não tivesse resultado nenhum também não havia interesse nenhum a apoiar uhum. porque a Sonagol também não, eles não são burros, eles vêm, por exemplo, ele está na último, está a todas as provas, para continuar a pensar porque não faz sentido isso então acho que além de, de ter a ajuda que tenho também tem uma, digamos assim, ainda mais responsabilidade para conseguir provar que eu mereço o apoio que estou a receber e às vezes as pessoas mais ou menos, nem sei, há, há muitos que apoiam, atenção, há muitos que mandam mensagem e gostam mas há alguns que às vezes esquecem, esquecem dessa parte e pensam que eu só tão não estou um disso. E um, por fazer o, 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 o pit stop com pessoas que percebem muito bem dessa cena, o Ben, o Helder, o Belcior, há uma cena que por acaso ficou-me em mente e, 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 e veio-me agora, que eles sempre dizem, a telemetria não mente. <laughs> é, verdade. <laughs> é, verdade. é verdade. Telemetria não mente. Então, se não tivesse a fazer os tempos esperados, acredito que já não estaria não. lá. Uhum. Um, eu, eu vou ser bem honesto agora. Quando eu cheguei à Europa, quando tu estás numa situação em que tu não consegues, por qualquer motivo, seja, quando eu não consegues fazer o que todos estão a fazer, a primeira coisa que vem à cabeça é não sou eu o carro. Eu tinha muito essa mentalidade no início, muito. Ah, não sou eu o carro. Isso também é uma, uma mentalidade que nós chamamos muito no karting cá. Porque eu não estou a ganhar, está a adotar Eu não estou a ganhar, ele tem alguma coisa no motor. Mafia o carro. Eu não ganhei porque ele mafia o carto. E nós temos essa mentalidade muito no karting em Angola. Talvez com algum motivo, que antes de haver menos organização houve gente que realmente às vezes aproveitava de um deslizinho, e fazia isto aqui, isso ali, mas depois colou. E depois sempre que alguém perdia ou não tinha usado é batota, aquele andou à minha frente, pronto, batota, tem motor, tem que abrir o motor e tudo. E houve uma saga que é todas as provas, ah, abre o motor. E houve uma corrida em Benguela, inclusive, em quase todos os carros tiveram que abrir o motor. <risos> <risos> que era mesmo um escândalo grande. Uh, e eu acho que isso, ok, pronto, às vezes, como eu disse antes, às vezes é bom ter confiança e isso tudo. Mas quando chega ao ponto tu não consegues aceitar a derrota e tens que culpar outra coisa e, e já é negativo, porque já, já estás a, a parar de pensar no que é que eu posso fazer para melhorar uhum. e estás a pensar que estás num nível altíssimo e se chegar agora a Lewis Hamilton e te vencer no mesmo carto que tu, ou um no outro carro, é batota. Mas ele é o Lewis Hamilton, vai dizer o que é o Lewis Hamilton. Então é preciso, é preciso também um pouco temos que mudar essa mentalidade e e procurar melhorarmos a nós próprios e subir o nosso nível e como ela diz, não momento a telemetria, tu vais ver a telemetria, ah é batota, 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 tá bem, batota, mas ele estava a 5 metros, 10 metros mais tarde que tu. Onde é que é aí? Eu, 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 toca, tocaste num ponto que no início tinhas essa, essa mentalidade de, olha, é o carro. Sim. Toco, toco, toco. Qual foi o ponto de viragem? Qual foi o dia em que percebeste, olha, eu tenho de eu trabalhar mais, tenho de aprender mais, pá, vou mudar. <laughs> Bem, não, eu acho que não houve um ponto certo, mas houve, foi o, o Jamie Campbell Walter, que é o meu manager, é o da Bullet. ele é daquele tipo de pessoa, ele foi campeão do mundo de endurance duas vezes, foi piloto oficial da AC Martin, uh, teve no projeto da AC Martin da LMP1 quando criaram o carro, foi piloto da Lister também, uh, não sei se vocês conhecem a Lister, uma marca que já, já parou de ser fabricada, mas na altura foi campeão do mundo pela Lister e piloto de fábrica, então uma pessoa com muita, muita, muita experiência, um nível altíssimo e muito bem conhecido no mundo desproporcionado lá fora e no início quando eu vinha com essas discussões ele, ele ia ter comigo mas ele tipo ele dizia mesmo, cala a boca chega cala a boca fala à toa não é não é o carro és tu porque este este é o que a equipa tem o mesmo carro a mesma afinação os mesmos pneus e está mais rápido que tu. o que é que não consegues aceitar eu sempre com o meu orgulho não é o carro que eu não consigo para o problema disso é que quando quando dá certo e nós conseguimos carro, Já não é o carro, sou, já, já sou, carro sou eu. Eu sou bom. E aí ele, eu, eu lembro muito, muito bem, houve uma qualificação em, em, em Barcelona, na Fórmula 3, que eu não. Eu não Barcelona não, perdão, em um, Red Bull Ring. É que eu não conseguia, não estava o Jamie, o, o carro não está bom, não consigo, já falei com eles, não consigo, não consigo, não consigo, não consigo. Não consigo e qualifiquei-me em oitavo lugar. Arranquei, acabei a em, em, em quinto, mas fiz a segunda melhor volta. E ele disse, então o que é que mudou? Da carro para agora. Eu, nada. Então... Da próxima vez, em vez de ficar aqui horas e horas a, a, a lixar a tua cabeça, a pensar que não és tu e fazer co uma coisadinha, sai dessa zona, entra para a telemetria e vê que, qual é a diferença. Por que, que ele faz isso? Não consegues perceber na telemetria, abre o vídeo. Onde é que ele posiciona o carro? Por que, que ele põe ali o carro? O que é que ele faz de frente que permite fazer isso? E, e hoje em dia já tornou-se um hábito meu, é, que sempre que eu vejo alguém fazer uma coisa melhor, já nem, já nem vem para a cabeça nada. Até porque no, no Endurance não pode fazer isso, que estão literalmente no mesmo carro. Eu saio, entra o outro. Então isso também ajuda muito. Não, é impossível, é o mesmo carro. Então, uh, eu já queria mais esse hábito ok, ele ali fez melhor e no segundo setor está um bocadinho mais rápido do que eu, porquê? Vou ao vídeo, vou a telemetria e fico muito tempo a analisar. E, e acho que em qualquer área isso é o essencial. Se tu queres melhorar, tens que entender como melhorar e porquê melhorar e não só ver porque que ele é mais rápido, mas entender o que é que ele está a fazer que é diferente e isso tudo é muito importante uh, Rui diz uma coisa que, que conselho uh, darias a, a jovens jovens pilotos que, que tencionam seguir a carreira de, de automobilismo que já estão no karting ou vão ou ainda não começaram já estão já estão no karting, karting. Uh, para quem já está no karting acho que se eu começasse novo tudo do zero eu acho que eu passaria mais tempo a treinar mas não, não necessariamente mais tempo a treinar mas mais tempo a treinar com, em treinos de qualidade uhum. o que eu quero dizer com isso é uh, houve muitos dias que eu fui para o cartódromo ou pro, em, em Namib vocês não sabem uh, os treinos Namib são feitos no, no pavilhão Mulheres Esportivo ok? Uhum. E ali e pronto, é, as condições sim mas pronto uh, eu havia dias que eu ia e fazia 4, 5, 6 horas mas sem motivo, sem, sem foco, sem objetivo e, é uma pessoa, e pronto, é bom para andar mas uma das coisas que eu, que eu, que eu mudaria logo no início é treinar com objetivo. F utilizar melhor as horas que eu tenho, o material que eu tenho. Tens um jogo de pneu, ou tens, tens a possibilidade de ter jogos de pneu, gasta os jogos de pneu. Entende como é que o pneu novo funciona, entende como extrair o máximo do pneu novo. Não tem jogo de pneu, uh, tenta entender, tenta uh, melhorar. Às vezes, mexe, olha, fiz isso, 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 fiz, aconteceu isso. Fiz isso, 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 isso aconteceu aquilo. Uh, tentar entender como é que o card funciona. Olha, se eu mexer um bocadinho aqui na barra, à frente, o carro faz isso, se eu mexer aqui um bocadinho atrás, o carro faz isso se eu abrir um bocadinho mais os cubos atrás melhor do tempo de treino porque às vezes é normal ficar muito tempo em pista e sem entender o que estás a fazer como é que estás a progredir e tudo e foi uma coisa que eu aprendi, por exemplo quando, vais, quando tu vais fazer um treino de karting mesmo de karting, em Portugal, ou em Espanha tu imagina, fazes com uma equipa e, e, e pagas o teu o dia do treino e isso inclui, geralmente inclui o carro, né, o lugar do carro o lugar de pista e não sei quantos jogos de pneu. E antes de chegar essa pista, eu já tem o teu dia todo programado. Uhum. E tu sabes, olha, a, as, das 9 às 11, vamos rolar com o um pneu assim mais gasto para tu aprender essa pista. Às 11, pimba, temos o primeiro jogo de pneu novo. E tu vais fazer uma simulação de, de qualificação. Depois vamos ao almoço, entendemos o que é que pode fazer melhor, depois almoço, pimba, vai fazer duas mangas de simulação. a primeira manga, descansa, estás bem, não sei Segunda manga. Depois disso, mais jogo de pneu novo. Ah, feliz isso, isso Queres o terceiro jogo? Sim, não, guarda amanhã. E tu vais, durante o dia, tu vais fazendo muita coisa. Vais treinar qualificação, vais treinar corrida e tudo. E às vezes aqui, eu lembro de haver tempos que eu ia para a pista, vai e anda. Não sabes, vai fazer quantas voltas, não sabes o que é que estás a andar, não sabes quanto peso é que tens no carro, qual é a pressão que tens nos pneus, é só andar. Anda, anda e anda. E pronto, eu acho que organizar melhor o, o, o treino para usufruir o máximo do tempo que tens em pista aprender o máximo possível que às vezes até uma forma excelente de reduzir os custos estás estás sabes que tem que fazer isto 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 isto, isto. fiz isto isto isto, isto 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 e foi o resultado agora acabei vou analisar porquê e, e volta acho que às vezes essa criar esse profissionalismo já no karting é muito importante para uma pessoa adaptar-se o que, é que está a fazer como é que pode melhorar acho que é importante okay. não eu ia só até para cimentar a tua pergunta, todos esses detalhes uh, estão assentes na formação. Sim. Uh, nós temos formadores, já é que vou dizer, formadores capacitados e suficientes, né? porque podemos ter alguns para isso acontecer, porque se não tivermos pessoas. Que eu formadas, conheça. um ali. <laughs> Há é duas, duas pessoas Há du duas pessoas que eu acho que conseguiam Uma delas já está a fazer, que é o Helder Que eu acho que faz um excelente trabalho com a, com a formação, com a escolinha E eu acho que é, é mesmo algo que Alguém tinha que fazer Ainda bem que o Helder, que ela já tem experiência a correr fora e, e tem uma ideia maior Do que é realmente o, o automobilismo Outra pessoa que eu Poderia confiar nisso É o, é o Cléusio Serrão, mais, mais conhecido como Léo o Leo já fez algumas provas fora e é uma pessoa que nunca teve muitas possibilidades mas é gosta de aprender gosta de saber gosta de perceber porque é que isto é assim é assim uma pessoa mesmo que entende daquilo e eu acho que ele conseguiria realmente agarrar em um grupo de crianças e, e criar condições para que elas conseguissem evoluir rapidamente porque ele tem essa ideia uh, e com certeza deve haver outras pessoas com muita experiência como o, o, o João Marcelino também corre há muito tempo e tem muita experiência e Acho que essa transmissão de informação é a mesma. Claro que depois depende muito das crianças. É umas que naturalmente são mais corajosas e empenham-se mais e querem entender mais. Mas acho que realmente nós temos pessoas aqui que são capazes de fazer isso. Se são muitas, não sei, mas uh, acabei de dar três, ou, não, três claro. nomes, pronto. E que há, há exatamente. Aqui, para fechar, uh, gostava de saber se tens algum plano, não para já, mas pode ser para o futuro, tens em mente algum plano para o automobilismo em Angola? Não sei, honestamente não sei. Um, gostaria de algum dia poder ajudar de alguma, de, de alguma forma. Um, até pela experiência que eu venho a ganhar nos últimos anos, acho que é normal quando estás fora, tu tens uma ideia maior das coisas, porque tu vês, vês mais e trabalhas com equipas profissionais e não só equipas, mas também falas com pilotos que já estiver em todo o sítio e ganhas uma ideia das coisas e acho que não sei que não é fácil porque em, em, com, é, como eu disse em tudo tem a ver com a autorizado é preciso um investimento grande mas se, se houvesse algum dia uma possibilidade de eu poder ajudar com certeza eu votaria e daria o meu melhor para tentar re, reconstruir assim digamos assim o, o, o torturo em Angola Bom então acho que Lado é tudo, uh, Rui, muito obrigado mais uma vez pela obrigado. pela sua presença. Sabemos que chegou ontem e, e hoje está aqui. Ainda bem que está aqui já hoje, porque depois não sei se conseguiríamos lá. Estando é. na vida. Férias logo. Uh, então muito obrigado aí pelo pelo obrigado, tempo dispensado obrigado. pela que conversa. Gosto. Uh, ao, ao pessoal que está lá em casa, não, não esquece de seguir-nos nas redes sociais, podcast underscore pro desporto, uh, Instagram e TikTok. Uh, Sigam-nos também no YouTube, uh, não esqueçam de ativar a notificação para estarem, uh, ou melhor, para saberem quando os episódios forem para o ar, assim não tenham que estar sempre a vos mandar mensagem pelo WhatsApp. Yeah, don't. Vai cair logo lá e é só dar um <laughs> clique. Então é tudo por hoje. Estamos juntos, um abraço, até a próxima.